Marley. Ele come as duas qualidades do pepino? Pois mostra ali, não viu? Ela não viu ainda. Ela ainda não viu. Joga no Face, nem que você jogou aquela vez, o gato comendo bebida. Gato vegetariano. É no Face que jogou, né? Oh. Aqueles gatinhos. Ah, no YouTube? É no YouTube. Acho que a luz está atrapalhando ele. Ele está meio desconfiando. Acho que é a luz, né? Ficou amarelado. Hã? Acho que dá. Ele vai fumar. Ele contou aqui. Ele contou. Ele está meio desconfiando.